Mais uma chácara aqui no município de São Pedro, agora é no bairro, chama Mirante. É uma chácara com uma proposta meio diferenciada. Ela tem 4 construções dentro do terreno dela. O terreno dela tem 10 mil metros quadrados e ela tem 688 metros quadrados de área construída. Tem essa casa de hóspedes aqui, salão de festa, que é o salão de jogos. Tem um quarto em cima, ó. Começar pela diversão da chácara. Lembrando que é de porteira fechada, tudo que tem aqui na chácara vai junto. Tem bolim, snooker, para jogar um truco, um baralho, ping-pong. Essa parte aqui da chácara já tem os 5 mil metros. Tem 5 mil metros para cá e 5 mil metros para cá. A parte construída fica nessa parte de 5 mil metros aqui. Caso você queira um dia, sei lá, desmembrar. Piscina com hidro, tá? Infantil, junto com a piscina de adulto ali. É aquecida a piscina. Tô entrando aqui na área gourmet do salão de festa. Tem esse balcão. Tem um forno para fazer pizza, forno a lenha, forno, churrasqueira. Tá mostrando aqui para vocês. Tudo em blindex aqui, ó, tudo madeira, ó. Ó os lustres, que capricho, pessoal. Tudo com ventiladores. As mesas ali, ó. E a parte de trás do salão de festa, 2 banheiros, feminino e masculino. Toda varandada também aqui, ó. Não tem como mostrar muitos detalhes num vídeo pequeno, num vídeo curto. Caso você venha ter um interesse no imóvel, você pega e vem fazer uma visita, só pra ter uma noção. Então, estamos entrando aqui na cozinha, tá, ó. Beleza? Tem um balcão americano, com armários embutidos. Ali, mais um armário, uma pequena sala. Vindo pra cá, temos o primeiro quarto. Tudo com ventilador, com móveis. Tem uma, é a suíte. Saindo aqui da sala, nós vemos para esse segundo quarto com beliche. Tem mais uma cama ali embaixo, armários. Indo aqui, temos o terceiro quarto, tá? Também com armário, beliche e mais uma cama de solteiro. No corredor entre os quartos, temos esse banheiro. Temos esse quarto de casal, que é uma suíte. Tudo que você tá vendo aqui vai de porteira fechada. Tô aqui atrás do salão de jogos. Tem essa escada, ó. Ó o visu que você tem aqui. Entrando aqui dentro dessa parte aqui, ó, nós temos aqui esse salão aqui em cima. Aqui é um quarto, uma suíte, né? Aqui o salão, as janelas são de blindex. Temos essa pequena cozinha aqui. Também já tem os armários, ó. E tem aqui essa pequena sacada, como se fosse uma lavanderia. Ali, ó, a vista do pomar. Aqui a vista da piscina ali, no salão de festa. Tem essa caixa d'água aqui. Depois eu vou deixar na descrição quantos mil litros de água ela é. Com bomba. Tem poço artesiano aqui, tá, ó. Só um poço artesiano, vocês sabem quanto que fica pra fazer. Que é tipo um canil. E dá pra guardar ferramenta. E aqui um pequeno pomar. Pé de figo, pé de manga. Tem bastante variedade de fruta. Ó, orquídeas ali, ó. Pés de jabuticaba. A gente tá chegando na sede. Tá? Aqui embaixo da onde é a piscina, pessoal. Tá vendo ali, ó? Já tem uma preparação para ser uma futura sauna. Né? Estamos na sede aqui. Aqui é uma lavanderia. Aqui é um quartinho. Tá com vidro canelado aqui, não dá para ver, mas é um quartinho, né? Uma dispensa. Lavanderia. Ali é uma porta aqui de vidro. Aqui é a porta da sala. Nós estamos na varanda da casa. Só tem chácara posuda em volta, tá, pessoal? A entrada da chácara, na verdade, é ali. Que nas imagens aéreas eu mostro com o drone ali. Entra por essa escada aqui, ó. E vem aqui nessa porta. Ó, vou dar um giro aqui, ó. Ó, gramado em volta da casa. Aqui é a cozinha da casa principal. Móveis embutido. Geladeira, tá? Uma mesa. Aqui é uma dispensa. Ó, na cozinha. Aqui é uma copa, olha os móveis, uma mesa, todos os móveis assim de madeira maciça. Aí a gente já vem para esse outro ambiente que é a sala. A sala possui lareira,
Dá até para fazer uma sala de dois ambientes pelo tamanho. Ali seria a porta principal. A casa é toda com alarme, com grade, bem seguro. Ó, tem todo o alarme. Olha a porta de madeira, que legal, que bacana, pessoal. A visão de outro ângulo. Ali tem um lavabo. Vamos entrar aqui na área dos quartos. Então aqui nós temos esse closet. É um closet aqui. E nós temos um quarto de casal, que é uma suíte. Ó, uma suíte. Saindo dessa suíte, nós temos um segundo quarto, que também é suíte. Na verdade, é tudo suíte. Ó. Água aquecida, ela pode ver que nem tem chuveiro, tá? É aquecedor solar na casa inteira. Ó, armários embutidos. Temos a terceira suíte. Quarto de solteiro, com mais um banheiro ali. Ó, armários embutidos. Mais ou menos no mesmo padrão. No mesmo padrão dos outros banheiros. Vou dar um giro aqui e, como eu sempre falo, São Pedro, né, é uma cidade, estância turística hidromineral, tá? Complexo das Águas, Almeida Salles, Gioconda e Água da Juventude. O único lugar do mundo que consiste as três águas reunidas num único só lugar. Melhores hotel do Brasil tá aqui. Melhores áreas, aeromodelismo, paraquedismo, tudo sobre o country, kart cross, rafting, motocross, umas trilhas muito loucas de gaiola, de jipe. Várias etapas do Mitsubishi Cup, Copa Baja tem etapa aqui, enfim, tem muita coisa aqui, balonismo. Então, assim, é um local privilegiado, tá, pessoal? É um clima de montanha, lugar bem sossegado, bem tranquilo, uma cidade de 40 mil habitantes. Olha esses coqueiros aqui, pessoal, dê uma olhada, olha que coisa mais linda. E uma imagem fala por si, né, pessoal? Então, assim, não tem como também num vídeo curto desse daqui mostrar mínimos detalhes. Mas é só para passar o mel na sua boca, e você que teve interesse em adquirir uma propriedade nesse porte aqui no nosso município, aí você vem fazer uma visita, vem tomar um café conosco aqui, mesmo que sem compromisso. Olha essa árvore aqui muito louca, pessoal. Dê uma olhada. Já aproveita, já deixa o like no vídeo se você gostou. Se inscreve no canal aí para não perder nada, ficar por dentro de tudo que a gente coloca aqui. E nós nos vemos nos próximos vídeos.